Bom, então eu quero apresentar para vocês, né, a escola de formação, né? A nossa escola, ela é bem antiga, assim, ela funciona desde 2020, né? Só que agora, durante o período até 2019, ela trabalhou, a gente trabalhou com formação presencial, tanto a parte teórica como a parte das vivências, né? Então, ela funcionava dentro dos padrões de escola de formação em todo mundo, né? Daí, quando veio a pandemia, a gente fez um tempo de só teoria via online, fazia algumas vivências online, né? Daí, quando acabou a pandemia, a gente observou que a parte teórica online tinha sido muito eficaz e tinha dado oportunidade assim para fazer para muitas pessoas, principalmente que moravam longe, né, de fazer a formação, né? E daí a gente mudou o desenho da formação, no sentido de acrescentar a parte vivencial, já que já poderia nesse momento fazer as vivências presenciais, né? Mas mantivemos a parte online das teorias, porque a gente percebeu que isso criava, né? Essa forma de trabalhar criava uma situação, né, da forma como a gente trabalha só com as câmeras abertas, né, com bastante participação dos estudantes, convidando pessoas do mundo inteiro para trabalhar, para dar as aulas, dar as teorias, né, trabalha com muita mesa redonda, onde mais de um facilitador trabalha dentro de matemática, né? Então, que o online nos facilitou de trazer essas pessoas, de juntar pessoas de vários países, com várias experiências, para nos trazer a sua experiência como facilitador de biodança, como didata de biodança, né? Dentro das diversas temáticas da formação. Então, a nossa formação, ela é uma formação padrão, né? No sentido de que a gente passa por todo o currículo de formação de facilitadores propostos pela Federação Internacional que coordena o movimento de biodança em nível mundial, né? A qual a gente está federado, né, através da nossa associação, que é a Rede Biodança Brasil, né? A Rede Biodança Brasil, ela está associada, né, ela faz parte da Federação Internacional de Biodança. Então, digamos, o currículo de formação é o mesmo, só a organização da formação que é um pouco diferente, porque a maioria das escolas não trabalha online. E a gente trabalha o nosso programa, né, uma pequena diferença no sentido de que aumenta um pouco a carga horária, né? Porque a nossa pra, pra, porque as vivências são feitas não no mesmo momento que a gente está dando teoria, né? O que que acontece na maioria das escolas, se dá no mesmo módulo, se dá teoria e prática, teoria e prática, teoria e prática, teoria e prática, assim que funciona, né? E a gente dá teoria, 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 e depois vai ter um encontro para trabalhar a parte vivencial daquele módulo que foi somente teórico, né? Então, na realidade, a teoria e a prática estão prática vivencial, né? Estão separadas, mas que a gente notou, ao contrário do que se esperava, né? A gente achava que não, que era uma coisa provisória, porque o melhor seria ter a teoria junto com a vivência naquele mesmo momento, e que era mais eficaz a teoria presencial. E a gente acabou percebendo que era a participação e o
resultado em nível de conhecimento, de interação, era muito, muito eficaz no vivencial e no presencial, e resolvemos manter a teoria no via Zoom, né? Porque foi realmente um resultado bastante expressivo no nível assim de conhecimento, de pessoas depois conseguindo abrir seus grupos, dar aulas e tudo, né? Então, daí a nossa formação ficou da seguinte forma: 28 encontros teóricos, tá? A cada 2 ou 3 encontros teóricos, a gente tem um encontro vivencial. Na realidade, dá 4 encontros por ano vivenciais, tá? Depois a gente tem, além desses 12 encontros vivenciais, a gente tem 3 encontros de radicalização de linhas de vivência. Tá? Que são, o que significa isso? São encontros onde a gente faz um aprofundamento mais transformador na própria vivência de biodança. Então, tem alguns projetos dentro da experiência de biodança que eles são muito potentes, né? Então, são trabalhos que vão dentro da questão dos medos, né, como é o projeto Minotauro, questão da realização dos nossos desejos, como é o caso da árvore dos desejos. Depois tem algumas especializações que têm a ver com biodança aquática, biodança com argila, e todos esses trabalhos, né, são trabalhos que a gente chama de radicalização de linha de vivência. Então, no caso das radicalizações aqui que a gente propõe na escola, não é a formação nessas áreas, mas sim a vivência profunda dessas experiências, tá? E daí essas 28 propostas teórico-vivenciais seria o que a gente chama de, que seriam como que propostas que a gente faz fora do contexto daquele encontro teórico, né? Onde para cada encontro teórico eu proponho algum tema de estudo, de aprofundamento de estudo ou experiência, proponho algo para ser feito durante o mês, tá? Tinha um período que a gente propunha relatórios, né? 28 relatórios, na realidade. E a gente transformou um pouquinho essa questão do relatório para algumas tarefas em grupo, para estudos específicos de algum livro, para criação de material, de conteúdo, né? Como às vezes produção de vídeo, às vezes discussão, debates entre os alunos, às vezes a procura de outros facilitadores para entrevistas, etc. Então, cada mês eu proponho algo para o grupo. Vou dar um exemplo para vocês. Esse último mês a gente tinha montado alguma coisa de vivência, e daí o grupo ficou estudando músicas a respeito daqueles exercícios que a gente tinha visto, né? E então foi a tarefa desse mês. Então, tá, cada mês tem alguma coisa que eu coloco para ser feito entre um encontro e outro, né? E daí a gente cria muito material didático, com os próprios alunos, às vezes, criam material didático, né? E depois, cada encontro da escola, ele gera muito material, porque a gente grava tudo, né? E fica à disposição de vocês tudo que é gravado, tá? Então, as coisas, não é todo o encontro, né, inteiro gravado, mas os materiais que são gravados são disponibilizados, né, no canal, né, no meu canal. Então, tem muito material teórico, dá para ir revisitar o material, é bem interessante, tá? Então, vocês ficam com muito, muito material. Eu faço muita criação de texto também, então, tem um material que a gente chama material complementar. Tem o material didático que todas as escolas recebem, a gente tem acesso a ele também. Ele é o texto básico que é criado pelo Rolando Toro, né, que é o criador da biodança, mas a gente tem trabalho, muito material complementar também. Então,
Então, isso significa, né, que a gente vai ter 1 a 2 encontros mensais. Então, quando a gente tem o encontro vivencial e o encontro teórico coincidem no mesmo mês, então a gente vai ter 2 encontros. Toda vez que tem vivência, vai ter também teoria naquele mês. Então, a gente vai ter alguns meses que vai ter 2 encontros no mesmo mês, tá? A duração é de 3 anos, tá? E mais 1 ano de prática supervisionada com a finalização com a apresentação de uma monografia. Então, a gente procura que os encontros via Zoom, né? Muitos deles eu dou algumas das palestras, né? Principalmente os que eu tenho mais prática, e também são quando tem temas assim, que eu conheço profissionais que desenvolvem bastante bem algum tema, eu sempre chamo eles, né? Alguns profissionais falam português, alguns falam outras línguas, daí a gente trabalha com tradução, né? E daí esses encontros, quando eles são online, né? O horário a gente tem assim, na realidade, são alguns momentos, né? Então a gente trabalha das 10 ao meio-dia, daí faz um intervalo depois das 14 às 16, outro intervalo das 16h30 às 18h30, no domingo das 9 às 11, e depois das 11h30 às 13h30. Então, o sábado é o dia inteiro e domingo é meia jornada, tá? Isso para os encontros teóricos. Para os encontros presenciais, né? Então, a gente, claro que isso vai depender, essa questão da possibilidade de cada momento, né? Tinha muito a ver com a pandemia, que a gente não sabia direito se ia acontecer ou não, agora. Pelo jeito, estabilizou completamente isso, então realmente a gente vai ter esses encontros sempre, né? Assim esperamos, né? Então, quando na época da pandemia, a gente nunca tinha certeza se ia acontecer mesmo ou não, mas agora, né, tá super estabilizado, e daí é o final de semana inteiro, tá? No caso, quando a gente tem radicalizações de linha de vivência, então daí começa a sexta de noite, sábado o dia inteiro. O dia inteiro seria começa às 9, pode acabar até às 20 horas, mais ou menos, e no domingo das 9 às 6, tá? Esse seria quando é radicalização de linhas de vivência. Quando não é, então a gente tem o sábado e domingo, das 9 às 6 da tarde, sendo que domingo às vezes a gente consegue acabar um pouquinho antes, tipo 5h30, as pessoas que têm voo, às vezes, né, que vêm de avião, etc., poderem ir para o aeroporto sem, né, às vezes tem gente, bastante gente do interior que toma ônibus e tudo, então, às vezes, a gente acaba uma meia horinha antes para ajudar o pessoal que tem o transporte depois no final, mas se não é às 6 da tarde que acaba. Bom, e daí eu quero explicar um pouquinho como a gente trabalha também na parte financeira, tá? Porque a ideia da formação, a nossa escola sempre desde o início teve uma ideia de que a formação pudesse ser bastante acessível para todos, tá? A gente não dá bolsa de estudos, ninguém tem bolsa de estudos, mas a ideia é que o grupo possa ter uma administração, uma gestão do grupo, de forma que o próprio grupo gere estrutura para que ele, para que a formação seja num custo bem razoável, bem bom, assim, que possibilite todas as pessoas que quiserem fazer a formação, tá? Então, a gente diz que a formação, na realidade, é consorciada. Como é que funciona isso? Cada módulo da formação, seja ele presencial, ou online, né? Ou a parte teórica online, ela é sempre
A gente vê o número de inscritos, né, e divide o custo daquele encontro pelo número de inscritos, tá? Então, isso faz com que a formação, na realidade, ela tem o preço de custo, né? E quanto maior o grupo, quanto mais gente inscrita tem, maior é o mais barata ela é. Tá? Então, para vocês terem ideia, desde que a gente começou a fazer esse novo formato, a gente tem conseguido que as formações, que a parte teórica, ela custe em torno de R$ 100 para cada participante, né, a cada encontro, e as partes presenciais. A gente tem conseguido em torno de 250, R$ 280, né? Sendo que muitas vezes o caixinha, né, ele consegue financiar uma parte disso para os estudantes, tá? Então, às vezes, esses encontros presenciais, eles são mais baratos para os estudantes, né? Porque eles acabam sendo financiados pela própria caixinha, porque acaba sobrando dinheiro na caixinha, né? Essa caixinha é consorciada, e então acaba a gente conseguindo financiar um pouquinho os próprios estudantes, né? Baratear um pouco para os estudantes. Por que que a parte presencial é mais cara, né? Porque a gente tem que alugar sala, né? Tem o custo dos facilitadores que estão facilitando ali naquele momento é maior, porque tem presencial. No caso, se a gente traz algum facilitador, como vai ser o ano que vem, vai ter um facilitador que a gente vai trazer de fora, né? Normalmente sou eu que trabalho, mas a gente quer começar a refazer os convites de pessoas também para o presencial para vir de fora. Então, daí, né, tem passagem, hospedagem, coisa quando o facilitador utiliza esse tipo de serviço, né? Então, por isso que é um pouco mais caro, tá? Mas mesmo assim, dentro do esquema de consórcio, fica muito barato. E depois, uma outra coisa que acontece é, por exemplo, dentro dos módulos teóricos, né, vem muitas pessoas. Por exemplo, facilitadores já formados, que, dada a qualidade dos módulos teóricos, eles vêm se reciclar, vêm ver de novo a teoria, vêm e participam. E esses facilitadores, eles não entram na divisão da escola, desse grupo base, mas eles pagam igual. Só que isso. A divisão dos cursos já foi feita pelo grupo, né? Então, aquele extra que entra da pessoa que veio visitar, que veio rever um módulo da formação, isso entra para o caixinho da escola. Por isso que às vezes a gente tem dinheiro sobrando no caixinha, porque o grupo da formação já pagou a formação e veio visitas. Essas visitas, o dinheiro fica para o caixinho da escola, não fica para a Frater, tá? A Frater tem um valor fixo que é cobrado para organizar a formação. Então, e esse valor está dentro dessa divisão de custos, tá? Então, o que acontece é que acaba gerando um caixinha que pode ser utilizado pelos alunos para a própria formação, tá? Então, isso faz com que o consórcio acabe também podendo desfrutar desse dinheiro que é guardado pelo grupo para em benefício do próprio grupo. Depois, na parte vivencial, né, nos encontros vivenciais, eles, como a gente não tem teoria nesses encontros vivenciais, a gente aceita que venham pessoas para fazer a vivência que não são só do grupo da formação, mas pessoas que fazem biodança, praticantes de biodança, mas que querem fazer aquele encontro vivencial. E vem muita gente. E essas pessoas que vêm extra entram para o caixinha da escola também. Então, acaba que muitas vezes o próprio encontro ele financia para os estudantes, tá? Então, uma coisa bem legal, é um ganha-ganha, é muito bom, né? E é uma experiência que as pessoas guardam para toda a vida como possibilidade, né?
a força que é quando a gente tem um grupo unido, criando coisas juntas, né? E é muito importante dentro da escola toda essa questão da participação de todos, né? E a gente criar junto. Então, a gente decide como, por exemplo, agora a gente vai ter a gente está fazendo o cronograma, tá? Agora, para quem entrar, já vai ser apresentado o cronograma do ano que vem, ou seja, os finais de semana que a gente vai trabalhar, né? E então, são 10 meses por ano que a escola funciona. A gente tem janeiro, fevereiro, não funciona. Então, daí eu mando para o pessoal as datas, mando já todo o currículo da formação e a gente conversa, porque às vezes o pessoal não gosta muito de uma determinada data, coincide com algum feriado que eu não me dei conta, e daí a gente conversa e, dentro do possível, se é possível, se troca as datas para que fique bem para todos, tá? É claro que num grupo que tem uma média de 30 pessoas, né? É difícil que fique bem, super bem para todos, mas a gente faz o possível para que fique, tá? Então, sempre é na base de muito diálogo, todas as decisões e tudo, mas esse diálogo não é que vocês vão ter tarefas administrativas, tá? A administração é feita pela Frater, mas é uma administração muito participativa e o nosso critério básico, assim, é a transparência. Então, todas os encontros vai ter prestação de contas, né? Vocês já vão ver esse final de semana próximo. A gente faz uma prestação de contas, já mostra quanto é que tem no caixinha, já mostra. Então, é bem fácil de entender. E eu acho que essa coisa da formação consorciada, as pessoas vão entendendo melhor à medida que vivenciam isso, tá? Mas é o que garante realmente que tenha um custo bem legal a escola. Né? E daí, então, o que que a gente faz, né? A formação, desde sempre a escola funcionou assim, ela é circular, tá? Então, a gente tem esses 28 módulos teóricos, né? E depois também os vivenciais, e eles têm uma progressividade. Até um determinado ponto, a gente consegue aceitar que pessoas entrem. Por exemplo, a gente vai entrar, vocês vão entrar agora no módulo de aspectos psicológicos da biodança, tá? Que corresponderia ao primeiro ano, né, da formação, ainda estaria no primeiro ano. Até mais ou menos metade do segundo ano, a gente consegue aceitar ainda que ingressem pessoas que depois elas vão finalizar quando fechar a circulação da escola, o circular da escola, tá? Quando começa a se aproximar das metodologias, daí a gente já não aceita mais ingresso de alunos. Então, agora a gente vai ter esse ingresso, o ano que vem possivelmente a gente tenha mais um ingresso, e daí a gente começa a se aproximar, né, de um momento onde tem que passar um tempo fechado, né, para que a gente possa fazer a parte metodológica. Então, ainda está em tempo, né, depois. Eu imagino que todas vocês vão conseguir entrar agora, né? Pelo que me parece, mas também tem essa possibilidade de ainda o ano que vem a gente vai aceitar algum ingresso. Agora, o ingresso ele não acontece assim, ah, entra quando quer e sai quando quer, né? O ingresso ele acontece sempre numa data que a gente decide, bom, aqui vai entrar um grupo de alunos. E daí eu chamo, né, faço uma reunião como essa que a gente está fazendo, e daí converso com as pessoas, vejo se ela tem condição de entrar, né? E daí, então, tem o ingresso daquele grupo dentro de um grupo que já está acontecendo, tá? Isso que ajuda também a garantir que a formação de vocês vai ter um quórum mínimo, né? Então, que isso é super importante. Então, vocês vão já entrar num grupo que já vem trabalhando. Esse grupo está com uma média de 30 pessoas, tá? E daí, dentro do período que vocês vão fazer a formação, algumas pessoas já vão finalizar a sua formação um pouquinho antes e vai ingressar algumas pessoas um pouquinho a posterior de vocês, tá? Isso vai garantindo que sempre também tenha um grupo
grupo razoável de pessoas que, dentro do aspecto econômico, né, é bem importante, e também como assim um grupo mesmo, né, um grupo fica muito forte, muito potente, muito alegre, muitas coisas para fazer junto, muito material para criar, né, então fica muito legal, tá? E daí a ideia, né, que seja que essa formação ela tenha um impacto na vida de vocês. Então, a formação de facilitadores de biodança não é uma formação que a gente faz assim, deixando o nosso ser isento da formação, né, distanciado da formação. Não é uma formação técnica, né? Ela é uma formação que vai dar acesso a vocês a um sistema teórico e uma metodologia de trabalho. Mas essa metodologia de trabalho, esse sistema teórico passa por dentro de vocês, tá? Então, é algo que faz com que a gente se coloque muito presente, né? Por isso que eu disse assim, por exemplo, os módulos teóricos que a gente faz por Zoom, as câmeras têm que estar abertas, tá, pessoal? Não é aquele curso que a gente faz, está todo mundo com câmera fechada e o facilitador falando sozinho, né? O professor falando sozinho. Não, é sempre com muita participação, tá? Muita participação é muito importante. Fazer essa participação, então, mesmo que seja online o módulo teórico. Isso não significa uma pessoa falando, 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 e os outros em silêncio, e não importa se a pessoa está lá ou não, ela pode ficar escondida atrás de uma câmera fechada toda a vida. Não, tem uma coisa de estar inteiro, tá? O mais inteiro possível naquele momento, teórico também, tá? Então é super importante isso. E daí, então, claro que esse processo que vocês fazem, que é interno, ele é o que habilita vocês depois para acompanhar pessoas em um processo existencial, né? Então, se a gente não troca, não toca a própria existência, não tem como acompanhar o outro num processo de integração existencial. E a proposta é que vocês saiam, né, da formação, encerrem a formação com uma boa base para iniciar um trabalho de acompanhamento das pessoas num processo forte de vida, de transformação.